Hey guys, essa é a nossa aula de número 4, do caderno do aluno, volume 2, do primeiro ano do ensino médio. Então, aqui nessa atividade 4, a gente vai fazer a explicação e resolução. Detalhe, essa é a aula já do tema 2, então a gente está no tema 2, aula 4. Então, ele diz o seguinte: considere os gráficos a seguir. Então, ele te dá alguns gráficos aqui, certo? E ele fala o seguinte no enunciado aqui: considerando as constantes de proporcionalidade encontradas em cada uma das funções e organizando-as em ordem crescente, então organizar em ordem crescente, obtemos a seguinte sequência. Então ele quer que a gente considere as constantes de proporcionalidade aqui, certo? Dessas funções, da gráfica, e a gente organize isso em ordem crescente. Antes da gente começar a fazer a resolução disso, a gente precisa fazer a explicação. Então, fique comigo. Eu já fiz aqui um rascunho, né, do que a gente vai ver, e para facilitar a sua vida também, para que você assim já possa copiar e deixar na sua matéria de matemática. Então, sugiro que você pause o vídeo e copie, certo? Agora. Pause de novo, novamente, copie. E por fim, pause de novo e copie, para que assim você possa ter esse conteúdo no seu caderno de matemática. Então vamos lá. Vamos entender então essa questão da constante de proporcionalidade. A gente já viu que em uma função de primeiro grau, esse A aqui, ó, ele representa o quê? O coeficiente angular. A gente já viu. Eu vou chamar aqui de CA. Vamos escrever coeficiente angular. Então, esse A aqui representa o quê? O coeficiente angular, que também representa a inclinação. E, além disso, ele também vai representar o que a gente chama de taxa de variação. Então, mas como é que eu posso determinar esse A aqui? Então, a gente sabe o seguinte, que a estrutura básica de uma função de primeiro grau, como eu havia falado, é nesse jeito: f de x igual a x mais b, ou eu posso chamar, em vez de f de x, chamar ela pelo um outro nome de i, que é y, né? Y igual a x mais b. Lembrando que essa parte aqui é o nome, e o nome posso dar qualquer um. Então, ele tem aqui y igual a x mais b, e aqui eu vou fazer um gráfico só para ilustrar essa função. Uma função qualquer. Que função é essa? Eu não faço ideia, e nem me interessa. O que interessa para a gente é a função genérica, a forma que é representada a função de primeiro grau. A forma que ela é representada é de ax mais b. Então, aqui eu vou escrever algumas coordenadas. Então, tem x1, y1, x2, y2, x3, y3. O que é que está dizendo? Está dizendo que quando entra na função o valor de x1, ele sai o valor de y1. Quando entra aqui nessa função o valor de x2, ele sai y2. E quando entra na função o valor de x3, sai y3. Então, aqui novamente, essa reta aqui, a curva gerada por essa função é ax mais b. Então, o gráfico gerado por essa função aqui é uma reta. E a gente vai determinar o A. Como é que a gente faz para determinar esse cara aqui? Então vamos imaginar o seguinte. Então eu tenho o primeiro ponto, né, que é o valor aqui x1 e y1, e eu tenho o segundo ponto, que é x2 e y2. O ponto eu poderia usar qualquer um, mas aqui eu vou usar x1, y1 e x2, y2 para ilustrar como a gente obtém o valor de A. Então aqui eu vou fazer o seguinte: valor de saída. Qual é o valor de saída? y1 igual, eu estou usando essa estrutura aqui, ó, em que eu tenho o valor de saída, o coeficiente angular, o valor de entrada e o coeficiente linear. Então vamos lá. Então vai ficar y1 igual a vezes x1 mais b. E aqui eu tenho o segundo ponto, que é x2 e y2. Então eu tenho o valor de saída, que é y2, o valor de entrada, que é x2. Então y2 igual a que multiplica x2 mais b. O que é que eu vou fazer? Agora eu tenho esse sistema aqui, um sistema de equações. Então, o que é que eu vou fazer aqui? Existem várias formas de resolver, mas eu vou resolver pelo método da adição,
que vai facilitar bastante a nossa vida. Então, para fazer isso, é que eu vou multiplicar essa primeira aqui, ó, por menos 1. Então, todo mundo aqui, ó, fica com o sinal trocado. Onde é mais vira menos, e onde é menos vira mais. Então, aqui vai ficar o seguinte: menos 1 vezes y1 é menos y1, igual menos 1 vezes ax1 é menos ax1. E menos 1 vezes mais b é menos b. O que vai acontecer agora? Eu vou então, porque o método, ele se chama método de adição, porque eu vou somar essa aqui com essa aqui. Então, o que vai acontecer, ó? Vai ficar y2 mais menos y. Então, o que vai acontecer? Tem regra de sinais. Então, nem precisa, já põe logo o sinal direto. Ó, mais com menos, menos. Então, y2 menos y1 igual ax2 menos ax1. E o que aconteceu? Ó, mais b com menos b. Devo b, pago b, fico com zero. Então isso aqui, ó, foi embora, se cancelou. Fiquei apenas com esse trecho aqui, ó. Y2 menos y1 igual a ax2 menos ax1. Esse a aqui dá para colocar em evidência. O que significa colocar em evidência? Eu copio esse a apenas uma vez aqui, abro parênteses e copio o que sobrou. Então, ó, pensa da seguinte forma: eu vou pegar esse A aqui, certo? E vou copiar apenas uma vez. Aí o que vai acontecer? Onde tiver A, eu não copio mais, eu copio todo o restante menos o A. Então fica com x2 menos x1. É isso que é colocar em evidência. Então o que vai acontecer? Ó, esse x2 menos x1 que está multiplicando o A, eu posso jogar para cá, o que é dividindo. Então ficou quem? O A ficou sozinho. Então ficou y2 menos y1 dividido por quem? Por x2 menos x1. Então, o que significa? Que esse a aqui, ele é o quê? Ele é a variação do y2, é por variação entre o y2 e y1, dividido pela variação de x2 por x1. Isso significa o seguinte, que eu posso chamar esse y2 menos y1 dessa forma, ou apenas de delta y e o x2 menos x1 como delta x. O que significa esse delta? Esse delta representa justamente a variação. Então, quando eu tenho um delta y, por exemplo, eu estou tendo que, então, que eu estou tendo uma variação entre os y, e o delta x está tendo uma variação entre o x. Você já deve ter ouvido e visto delta, por exemplo, delta t e delta s, em que o delta t representa a variação entre o te do tempo e o delta s entre o espaço percorrido. Então, eu tenho nesse caso aqui que o a, ele vale o quê? Ele vale a variação, né? O valor dele é a variação do y pelo x. Lembrando novamente que esse a, ele tem vários nomes. Ele tem, e você precisa deixar, fica isso bem memorizado, fica bem claro para você, que o A, ele pode ser chamado de constante de proporcionalidade, ele pode ser chamado de coeficiente angular, ele também pode ser chamado de taxa de variação, e ele também pode, ele representa a inclinação da reta, certo? Então, são muitas coisas que você precisa observar e precisa memorizar. Mas, primeiro momento, o que eu quero é que você associe o A a três nomes. Então, esse A aqui, ó, esse A você vai associar ele a três. Opa! Esse A aqui você vai associar ele a três nomes: coeficiente angular, vai associar ele a taxa de variação e vai também associar ele a constante de proporcionalidade. Então, toda vez que a gente tiver numa função aqui de primeiro grau, ele falar de constante de proporcionalidade, ele vai estar falando de quem? Do A. Ele falou de taxa de variação, vai estar falando de quem? Do A. Ele falou de coeficiente angular, vai estar falando de quem? Vai falar do A. Então, é isso que você precisa saber nesse primeiro momento. Então, vamos lá. A gente agora já é capaz, então, de resolver essa questão. Mas eu falei sobre taxa de variação. O que isso significa? Isso significa o seguinte: vem aqui comigo. Olhando o gráfico é muito mais fácil. Significa, ó, se você observar aqui, ó,
Aquela taxa de variação, ela está sendo representada. A taxa de variação é representada aqui, como eu falei, pelo A. Então, vamos primeiro encontrar o A aqui. Então, o que é o A? A gente já viu que o A seria o quê? A variação entre o delta Y sobre o delta X, em que delta Y é quem? É o Y2 menos Y1 sobre X2 menos X1, que a gente fez lá. Então, o que acontece? Eu preciso então ter dois pontos para poder achar o valor de A. Aqui eu já tenho, ó, esse primeiro aqui, ó, ele começa no 0, 0. Então aqui é mais fácil fazer, ó. Então o que eu vou fazer? O y é 1, esse ponto aqui é 1, 1. Então o que vai acontecer? O que é o A? Então o A é 1 menos 0 sobre 1 menos 0. Por quê? Porque o x e o y aqui vale 0. Então, vai ficar o seguinte: 1 menos 0 é 1 e 1 menos 0 é 1. E 1 dividido por 1 é 1. Então, esse A aqui, ó, ele vale 1. Essa aqui, esse A representa o que é essa taxa de variação, que para cada unidade que eu ando na horizontal, ele sobe uma unidade na vertical. Então, por exemplo, aqui, ó, andei uma casa para a direita. Subir uma casa. Andei mais uma casa. Então agora eu estava na posição 1, fui para a posição 2 e subi da posição 1 para a posição 2. Então eu estou aqui agora. Da mesma forma, a gente pode fazer isso com os outros. Então aqui, ó, vamos fazer. Como ele está dando aqui na origem, ó, o ponto pode ser qualquer um. Por exemplo, vamos pegar, para você observar que pode ser qualquer um, vamos pegar esse ponto aqui e vamos pegar esse ponto aqui, ó. Então, quem é o y aqui, ó? Aqui eu tenho a coordenada, ó. Essa daqui é 1,5, que é x, e é 3 em y. E essa daqui é 1 em x e 2 em y. Aqui eu coloquei um ponto e vírgula para separar, porque aqui já tem uma casa decimal, né? Já tem uma vírgula aqui. Aqui como não tem, né? Eu posso separar por vírgula. Então vamos lá. Então o nosso A vai ser quem? Vai ser 3. Então aqui é o x2, y2. E aqui é o nosso x1, y1. Então vamos lá. É 3 menos 2 sobre 1,5 menos 1. Isso vai ser igual a quanto? A 1 sobre 0,5. Então, o que significa? Eu tenho 1 dividido por 0,5. Quanto é que eu tenho que ter? Qual é o número que multiplicado por 0,5 vai ser 1? É 2. Você multiplicar aqui, ó, 0,5 por 2, isso vai ser quanto? Vai ser 1. Então, isso aqui vai ser igual a 2. O que significa, ó, novamente, é que você precisa entender isso. O que isso significa? Significa o seguinte, que quando ele anda 0,5 unidades aqui, ele sobe uma na horizontal, na vertical. Então, toda vez que ele anda uma meia unidade para a direita, ele sobe uma unidade. Então, ó, quando ele é 0,5 é 1. Quando ele for 1 em x, ele vai ser 2 em y. Quando ele for 1,5 em x, ele vai ser 3 em y. Quando ele for 2 em x, vai ser 4 em y. Por quê? Porque para cada meia unidade que ele anda aqui, ele sobe uma. Certo? Bem, então já achou o valor de A desse primeiro, do segundo, agora vamos aqui do terceiro. Então aqui, ó. O valor de y aqui, ó, é quanto? É esse valor aqui, ó, que é 0,5. Então, agora que você já viu como fazer esse processo, vamos fazer direto para poder agilizar. Então, vai ficar o seguinte, esse A aqui vai ser igual a 0,5 dividido por 1. Então, esse A vai ser igual a 0,5. O que significa isso daqui, ó? Significa que para cada uma unidade que ele anda na direita, para a direita, ele sobe 0,5. Então, quando o x vale 1, o y vale 0,5. Quando o x vale 2,
o y vale 1. Quando o x vale 3, o y vale 1,5. Por quê? Porque ele está andando uma unidade na direita e está subindo uma unidade em y, que é na vertical. Então vamos lá. Agora falta só o 4 aqui, o gráfico 4, então ele diz o seguinte. Aqui, ó, essa medida aqui é quanto? É 0,25. Então, já pode pôr aqui 0,25 dividido por 0, por 1, né? Que é essa medida aqui, ó. Então, A vai ser igual a 0,25 dividido por 1 é 0,25. Então, o que vai acontecer? Eu vou ter, então, aqui, que esse A vale 0,25, que para cada unidade, ó, que ele anda na direita, ele sobe 0,25 na vertical. Então vamos lá. O que que ele quer? Ele quer então que a gente organize isso na forma crescente. Então vamos lá. Ordem decrescente, então vai ficar 0,25, então está crescendo aqui, então 0,25. Depois ele foi para quanto? 0,5. Depois ele foi para quanto? A 1. Depois a gente tem quanto aqui? A gente tem o 2. Isso aqui é 1, 2. Então o que é que vai acontecer? Então, se a gente tivesse que enumerar isso aqui, começa com o gráfico 4 e 3. Então, gráfico 4 e 3, onde é que começa 4 e 3? 4 e 3 começa aqui. Então, é letra A. Então, a letra A é a que vai na ordem crescente. Vamos. A atividade 5, eu vou explicar para que você, seja capaz de resolver essa atividade em casa. Então, ele diz o seguinte: calcule a taxa de variação da função representada no gráfico abaixo. Então, o que que ele quer dizer? Ele está falando da taxa de variação. O que é a taxa de variação? É o nosso A, que foi o conteúdo que a gente viu agora há pouco. Então, tente fazer essa atividade. Na próxima aula, eu vou fazer a explicação e resolução dela. E por hoje é só. E fico por aqui.